Olá pessoal, estamos aqui em Elden Ring hoje para mostrar para vocês como conseguir a cinza de invocação da Lágrima Imitadora. No meu ponto de vista, a melhor invocação do jogo. Cria uma cópia do seu personagem, evidentemente que não com toda a capacidade, né, com todo o seu status, mas bastante parecido e te ajuda bastante a enfrentar os inimigos. Para conseguir, você tem que ter acesso à cidade eterna de Nokron. Você tem que derrotar o General Radahn. Tem vídeo no canal aqui mostrando como chegar nessa cidade, mas não tem muito segredo. E você tem que fazer o seguinte trajeto. Vou mostrar para vocês aqui. Vocês vão entrar por esse ponto aqui agora que eu estou mostrando. Vão seguir. Nesse ponto você vai enfrentar você mesmo, a Lágrima Imitadora, um boss que usa esse recurso. Vai seguir por aqui, vai fazer um checkpoint aqui na floresta ancestral e vir pelos telhados até nesse ponto onde eu estou agora. Chegando aqui, você vai vir por esse corredor, vai ter uma chave de pedra, né, um diabo aqui que exige uma chave de pedra. E esse NPC aqui para ser destruído, que é muito fraco, não dá aperto em ninguém. E dentro desse baú aqui terá a cinza da Lágrima Imitadora. Tá aí, pessoal, a cinza em ação. São os mesmos recursos, os mesmos poderes, os mesmos feitiços, apenas causa um pouco menos de dano. Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem, não deixe de curtir o vídeo e seguir o canal. Um abraço e até a próxima.